Olá, estamos na uptv.com.br. Eu sou Deise Paz e está começando o programa Na Ponta da Língua. Aê, Deise, ó, muito obrigado pela audiência. Estamos aqui mais uma vez. Vamos se divertir nesse momento que a gente vai ficar juntos. E hoje tem um convidado muito especial que eu como todo sábado. Não, Oi? peraí, calma, vou explicar direito isso aí. É, quer dizer, Como é que assim? eu adoro feijoada. Aí eu como feijoada quase todo sábado. E nós temos aqui a mulher feijoada. Oi, boa tarde. Bem-vinda, tudo bom? Como que a gente fala? Bem-vinda ou bem-vindo? Eu acho que agora é bem-vinda, mas como ele chegou antes, era bem-vindo. Ah, tá bom, Ele tá era bom. bem-vindo e ficou bem-vinda. Ficou bem-vinda. Isso, mais ou menos. Hoje a gente vai falar de diversidade. É um assunto muito legal. Exatamente. Agora eu queria falar, eu queria, antes da gente começar a falar de diversidade, antes da gente começar a fofocar, porque a mulher feijoada veio fofocar com a gente. Exatamente. Eu queria te dar as boas-vindas, te agradecer pela sua presença aqui no programa. Agradeço o convite. E queria que você, eu acho que teu microfone tá um pouquinho. Tá tudo certo agora? Estamos Agora sim. escutando ele, então tá bom. Ela. Ela, ele. Tanto faz, a gente está no Brasil. Tá tudo certo, né? Novamente, boa tarde. Boa tarde. Aí. Novamente, boa tarde. Por Isso. favor, hein? Agora sim, agora estamos ouvindo. Não quero ficar desnuda aqui. É. Desnuda, para quem não sabe, é uma pessoa que é uma pessoa. Isso. E, né? Se não fosse uma pessoa, talvez nem era uma pessoa. Eu É. sempre Ser pensei qualquer coisa nisso. que não fosse A uma Dilma fala isso. Sim. Se não fosse uma pessoa, não seria uma pessoa. Claro. Poderia ser uma Não, outra poderia ser pessoa? um ser. Um ser, mas Isso. não uma pessoa. Mas não, vamos. Olha, E você está no Brasil. só as crianças. E criança nas suas. Ah, um beijo para as crianças que estão assistindo. My name is Xuxa Meneghel. Isso, é mentira, viu? Ela é da China, é a Xuxa chinesa, veio importada lá do Líbano. Fui para Record, a coisa ficou preta. Isso, Né? Agora eu gostaria que tu contasse um pouquinho, pelo menos desse mais planada da tua vida pra gente. Ah, tá, conta por cima, né? Rapidamente, por cima, é. Ah, tá, se for contar detalhes, o programa sai do ar. É, meu nome é Mulher Feijoada, uma mulher completa com rabo e linguiça. Ui, adoro esse tipo de feijoada. Então, Ah, você gosta? Adoro. Eu ia fazer uma pergunta tendenciosa, mas deixa pra lá. É, e eu sou humorista, comediante, jornalista também. É isso, faço shows por todo o Brasil, apresento shows, faço animação de alguns eventos, tenho um salão de cabeleireiro e assim. Você é de Itu, né? Você tem uma filha, né? Eu tenho uma filha. Uma filha de 18 Assim, aninhos. antes, esse menino. Ele quer que você ponha o microfone na boca. O Lucas quer que você ponha o microfone na Você pode boca. pôr o microfone na Não boca? me deixa Sai, ficar. mosquito. Por favor, não me deixa ficar preta nesse programa, não, hein? Isso, então. Então, eu tenho uma filha, sou o Marcos, né? No caso, é pai. Meu nome é Marcos, fora do personagem. Isso. É pai, eu tenho uma menina. E agora tenho um menino também, de coração, Ah, tá. né? Mas a menina é fruto É fruto de Sim, um aí você viu que não relacionamento. era muito bom, falar, pô, sei lá, acho que é outra Então, menor, do que coisa. Jardim do Éden, entre a maçã e a cobra, É. deixa Ótimo, pra lá. então, olha. Aí, então vamos falar assim. Ele já fez a Lacraia Ai, que do legal! Serginho, vai Lacraia, um enorme sucesso, fez um enorme sucesso, todo mundo cantava. Verdade. O Serginho tinha uma Lacraia que era muito parecida com o Marquinhos. E ele não trazia Lacraia do Rio para economizar ponte aérea e hospedagem, alimentação, contratava o Marquinhos para ir no lugar da Lacraia, cara. Verdade, Marquinhos. Verdade, eu conheci ele nessa época. É, porque você é a cara da Lacraia, né? Sim. Sim. Aí eu fazia bastante shows e tal. E sempre houve essa polêmica, até mesmo pelo nome. Porque os dois se chamavam Marco Aurélio. Nossa, que mundo Mano, pequeno! isso Que é muita coincidência! coincidência. Marco Os Aurélio. Os dois! A única diferença era o sobrenome, que ela era Rosa e o Barros, mas era Marco Aurélio. Sim, é muito Nossa, igual, muito igual. chama Vocês Rosa ou são. Barros? Não, Chama Rosa, chama Barros. tem que chamar, sei lá, a mãe de Iná, Né? para Para ver saber como é o que que pode. acontece Os ali. gêmeos. O clone. Pode ter sido o clone, hein?
É, pode ter sido. Aquela novela, o clone, ele pode ter sido aquele clone, que eles eram iguais, então, lembra? Foi um grande não sucesso. É? Agora eu quero falar uma fofoquinha para vocês. Ah, duvido, eu duvido. Existem alguns famosos que foram acusados de homofobia. É, ali a gente tem a foto deles, que é o Caio Castro, Humberto Martins, Rony Von, isso entre outros. A gente tirou essas informações da internet. É, o Caio Castro, lindo, maravilhoso, né? É, eu não acredito. Rony, eu não acredito. Oi? Rony. O Rony. O Rony, então, na verdade, o que ele falou foi o seguinte, está aqui na minha pauta. Ele criticou o atual momento da TV, que, segundo ele, entre outros... partiu para um desfile de travestis. Ele estava indo para um desfile de travestis. Hoje a televisão vai por um caminho muito equivocado, ele falou. Com algumas exceções, a televisão partiu para a escatologia, a pornografia para o desfile de travestis. Eu não tenho talento para fazer isso. Não, mas é que tá, o programa dele é completamente classe A. Um então, mas pop. Eu não achei que foi homofóbico. Também não. Eu não achei homofóbico porque, isso. Porque assim, veio o Pablo Vittar, que é música, aí veio uma outra... É o quê? É, Pablo Vittar veio tá estourado, né? A música ficou estourada, todo mundo só fala nele, ganhou Grammy. Mas tem outro também, que era do Trem da Alegria, lá, um outro que está estourado também. E ele acho que deve ter falado isso, porque na música apareceram muito assim, né? Mas eu não achei que ele foi homofóbico nesse comentário dele. Eu também muito pelo não. Contrário, tem, pô, agora, gente... e o Humberto Martins, ele foi acusado de homofobia por uma declaração dada à revista quando questionado se interpretaria um personagem gay na TV. Sim. Na época, o ator disse que pegaria mal ele fazendo um personagem assim na televisão, pois já interpretou 10 policiais em folhetins anteriores. Sim. Como pegar um cara assim e fazer dele uma bicha, falou. Depois da polêmica, Martins garantiu que interpretaria um gay no teatro ou no cinema. Então, aquele Solano... Lá, também não acho que foi homofóbico. Nós estamos numa época... Ele não faria. Ele não faria porque... Nossa, você falou tudo. A tua opinião, quer dizer, eu não posso, de repente, não gostar do Rosa, porque eu já estou sendo, sei lá, homofóbico. Preconceituoso. Nossa, gente, eu não sou obrigado a gostar, a respeitar. Sim, eu respeito a tua opinião, respeito o seu jeito de ser, mas eu não sou obrigado a gostar daquilo que você gosta. E eu tenho o direito de expressar. Gente, olha, eu te respeito, eu acho você legal, mas pra minha vida, não. Não. Exatamente. Eu não gosto, eu não quero, eu não faço. Sim. É tipo isso, né? Agora, você tem razão no que você está falando. Eu acho que as pessoas... A gente falou sobre isso já em outro programa. Sim. Se a gente não pode falar que repolho é amargo, porque senão a sociedade protetora do repolho vai nos processar. Exatamente. E vai bombar as redes sociais. Sim. Se falar que não gosta de leite, pronto, vem uma vaca e te processa. Ah, verdade. Que ótimo. É bem isso. Agora, o Caio Castro, ele é famoso pela atuação em... Teledramaturgias na Globo, né? Em 2012, o ator deu uma declaração polêmica em entrevista à revista Quem? Sim. Afirmando que preferia ter a fama de pecador a ser viado. Sim. Com a repercussão, Caio Castro negou que seja homofóbico e alegou trabalhar ao lado de vários gays. Não, ele trabalha ao lado de vários gays. Gente, mas é uma opção dele também. Não, então, mas ele trabalha do lado de vários gays. Mas e se ele não quer interpretar? Porque, ele não falou isso. É. Afirma que preferia ter a fama de ser pegador, porque pelo jeito ele é lindo, maravilhoso, tem mais do que ser pegador mesmo. Imagina, até eu pegava. Não, mas é o que eu falo assim. Há de ser viado. Aqui o que ele fala é o seguinte, que ele prefere a fama de ser pegador do que fama de ser mas, viado. Mas peraí, deixa eu te falar, aquele Solano lá que fez hot dog, que vendia hot dog, fez bem pra caramba. Sim. Teve um outro também que fez o Glow, que fez bem pra caramba. Esse pessoal são homens, né? Sim. Mas é que galã, eles não têm o estereótipo de galã, mesmo porque Solano é o professor Raimundo da praça, né? Da escolinha do professor Raimundo, nova edição. Então, ele é autêntico, ele é humorista, mas o Caio Castro é garotão, já fala, pô, depois vão me chamar de viado aí. É, a preocupação deve ser essa, pô, né? Pô, vão me falar, oi, e aí, vão passar a mão no meu bumbum. Até mesmo porque, assim, envolve muita coisa de patrocinadores quando se fala de um galã deste. É. Tipo, é cueca, marcas de para homens, cuecas, né? Marcas muito masculinas. Perfume. Aí associar... Sim. Infelizmente, ainda existe isso, esse preconceito. Associar um suposto homossexual a uma marca muito masculina é complicado. Aconteceu com o Pablo Vittar e a Coca-Cola. Pode falar a Coca? Sim. Pode. Aconteceu, houve um certo preconceito, uma certa rejeição.
E muita Sim. piada na rede social. Isso é verdade. É, mas acontece. Isso é verdade. Tem que segurar, né? Agora, existe um hotel, eu não sei se você sabe, Marcos, existe um hotel, está mostrando ali uma, o hall do hotel, que é um hotel para público gay, que acumula várias conquistas, foi indicado pelo guia da Louis Vuitton. Mano, oh, que legal. Né, como um dos estabelecimentos mais badalados do mundo. Né, uh-huh. E, além disso, foi certificado em 2015 com o ISO 9001. Que atesta os serviços da empresa, né? Sim. O hotel mantém parceria com a produtora Men of Montreal, uh-huh. uma das maiores do mundo de entretenimento gay adulto, e exibe com exclusividade na América Latina o conteúdo da produtora canadense. Você pode abrir uma em Artur Alvim, um desse. Você já pensou? Guaianazes. E eu acho, eu gosto muito de gays. Eu tenho muitos amigos gays. Fausto, um beijo. Fausto é meu melhor amigo. É. Que Fausto. É gay. Entregou você. E eu sou do teatro, né? É. Então a gente está rodeada de gays. É. E eu acho legal, sabe? Porque aí se sente mais à vontade. Porque eu acho que, assim, um casal gay, seja homem ou seja mulher, tá? Frequenta um hotel onde tem família. Sim. Tem famílias que são extremamente preconceituosas a ponto de, se o casal gay está se beijando, tirar os filhos de perto para não ver. Sim. Aquilo. Então, ter um hotel onde o gay pode ser livre e ser feliz 100%, sem se preocupar com nenhum tipo de preconceito, acho o máximo. Então, mas é que tá. É um público seleto e tem muito. Tem muito? Tem muita gente. Ele tinha uma casa de funk que chamava A Casa do Seu Zé, que fechou porque entrou um menor e a polícia foi lá e viu que tinha um menor. Não entrou, não. É, não entrou o menor? Não, as pessoas falaram que entrou, mas não entrou. Ah, não entrou. Eu queria entrar nesse assunto mesmo, aproveitar. Mano, você foi dona de casa noturna, né? Foi. Sim, a Casa do Seu Zé é uma das maiores casas de São Paulo, LGBT, ou LGBTIS, ou LGBT+, que daqui não tinha arroz. É Sim. um monte de siglas, independente. É LGBTTIS. Isso. Né? IS? Essa LGBT, C, T, B, L, Q, T, Q, O que é IS? T. Não, IS é, não. LGBTTIS. TI por quê? Gays, lésbicas, transexuais, transgêneros, intersexuais, simpatizantes. Agora parece que mudou, já é LGBT+. Nossa. Tudo é Thundercats. X-Men Evolution. Sim, eu sou o S da situação. Errou, filho? Ah. Errou, eles metem o pau na rede social. Sim. Então, já falei todos que é pra ninguém falar mal de mim. Isso. Ai, eu não já senti, mulher feijoada, não sabe nem. Nem falar a sigla. É, eu acho que é tudo errado. A gente é gay, a gente é feliz e ponto. É Sim, isso que importa. É isso que importa. Eu acho que importa é ser feliz. E sobre e ponto. A casa do seu Zé, é uma casa maravilhosa. 3 andares. É, eu levei para esse público aquilo que eles queriam, porque geralmente as boates LGBT ou, enfim, GLS, elas tocam muito eletrônico. Uhum. E lá não, lá você tinha uma pista de funk, uma pista de sofrência, uma pista que tocava axé, funk, pagode, maracatu, bumba, meu boi, até música de macumba. E Nossa. O que eles queriam tocava. Então, ela cresceu muito rápido e muito forte. Então, começaram a ser algumas denúncias falsas e equivocadas. Sim. Né, sobre a entrada de menores no local, sendo que isso nunca aconteceu. Ai, gente, o que faz a inveja, né? É, então vamos falar lá agora. Olha lá, olha pra lá. Então, sabe o que eu queria falar? Eu queria falar de uma coisa muito legal da diversidade. Sim. Que aí já não é tanto uma fofoca, é uma fofoca do bem. Sim, com certeza. Adoro fofoca do bem. Uma fofoca do bem que hoje em dia... É, não é só na política, né? Onde que a gente tem a inclusão da diversidade. A gente tem essa inclusão hoje em grandes empresas que estão apostando mais em gays, em mulheres, em negros, em deficientes físicos. Então, são grandes corporações que colocam cotas, né? Existe uma lei hoje, óbvio, que defende essa diversidade e que contratam, que tem projetos para contratar, porque querem essa diversidade. E eu posso falar uma coisa? Essa diversidade, sem dúvida nenhuma, vai tirar a empresa da mesmice, da rotina, porque são pessoas certeza. Criativas. Sim, com certeza. Demais, demais. Sim. Demais. E aí eu posso citar aí a Sodexo,
que tem 118 mil funcionários nos Estados Unidos, que contrata muito a diversidade. Eu tenho uma amiga que trabalha na Sodexo. Aqui? Aqui em São Paulo. Ela é supervisora da Sodexo. Olha que legal. E ela, pô, ela trata todo mundo muito bem. Todo mundo adora ela, tanto gay. São empresas modernas, né? Eu acho que as empresas têm que acordar para isso, né? Acordar para essa novidade de contratar a diversidade, de seguir essas cotas, porque são cotas que têm que ser seguidas, né, claro, pela lei. Mas o cara tem que trabalhar direito. Não adianta o cara ser gay lá, ser gay e fazer sua cagada. Aí não dá, né? Não, mas porque isso aí, pô, também pode acontecer com qualquer funcionário, né? Sei. Então, você pode contratar o cara que não faz parte da diversidade. Então, chegar pro diretor e falar, oi, gostoso. Na hora do almoço, aí já é. Aí o diretor fala, não, aí caiu, né? Minha mulher ouve isso. Aí não rola, né? Eu acho que tudo é uma questão de bom senso. Eu sou daquela opinião. A hora de você. Não, deixa ele completar. A gente chama o break. Eu sou daquela opinião assim. Tudo é uma questão de bom senso, você saber ter postura, educação, respeitar o próximo. Você falou da questão do beijo e a família tirar a criança e tal. Depende do beijo, porque dependendo o nível da aquele beijo, eu tiraria meu filho também. Uhum. Seja gay ou seja hétero. Ou seja hétero, né? Exatamente. Exatamente. Então concordo, vamos pro break. Com você. Agora você vai ter que dançar break. Isso. Não, esse é funk. Ah, não é break. Um break é aquele que você puxa a perninha ali e tal. Aí tem que chamar um break. Ô, Lucas. A gente vai chamar um break rapidinho. Não sai daí que a gente já volta. Estamos de volta, o Bip não para de falar um segundo, né? Então, entra a propaganda, entra depois da propaganda, ele já está falando aqui. Meu, eu tenho que agradecer a UpTV, uma TV sem fronteira, obrigado por nos receber aqui. Mais obrigado, uma vez. Muito obrigado, UpTV. Ai, Marcos, eu quero fazer uma coisa com você. Ai, não. Oi, fazer comigo? Tá doida? Ai, a sua mente é muito poluída. Não, você fazer comigo, nisso. De repente, fazer um bolo, crochê, um tricô. Uma brincadeira. É, pintar o cabelo de alguém. Você sabe falar a língua do P? Sabe. E muito. Meu. P. P. Ó. É a letra P na frente de cada sílaba. Isso. É. Então, P-ma, por exemplo. P-R, P-eu, P-não, P-sei. Eu não sei. Tá? Eu vou falar uma frase e você vai ter que me dizer que frase é essa. Tá? Ai. Ó. Pefá, Pemó, Pesos, Pequê, Pefô, Perão, Pá, Pecu, Pesá, Pedos, Pedê. Pequim? Peô, Pemó, Pefô, Pepi. Ai, vocês me atrapalharam! Foi a única que eu entendi agora. Pecu? É, tem uma parte que é Pecu. Cumprimentou. Da frase toda, eu só decorei o Pecu. Ó. Por que será? Ó, fica quieto. Eu não sei, eu tô me ouvindo. Pefá, Pemó, Pesos, Pequê, Pefô, Perão, P-A, P-Q, P-Z-A, P-D-O-S, P-D-P-O, P-M-O, P-F-O, P-B-P-A. P-fobia. P-fobia. Acusados de homofobia. Isso, o final é esse. E o início? O início... Não é tu, criatura! Não, ele é meu cérebro. É nesse momento, eu tô travado no P-Q e eu não tô mais em nada. Ó, P-F-A, P-M-O, P-Z-O-S. Tá, vai devagar, famosos. Você fala muito rápido. Mas a ideia gente, é essa. Você que tá em casa, não tá entendendo? Tá passando aqui, ó. No GC. Sim. Tá legendado. Putz, imagina. Não, eu vou falar rapidinho. Ó. Fala rapidinho. Pefá, Pemó, Pesos, famosos. É, PQ. PQ, que é. Pefô, Perão,
Foram. PAPQ, PESAP2, acusados. PDPO, PFO, PBIPA, homofobia. Homofobia. Famosos que foram acusados de homofobia. Aí! Então, vai me dizer que você não conhece nenhum famoso. Agora que foi acusado fala, de vai, homofobia. Vai, você. Que foi acusado de homofobia? Ai. É que, assim, as pessoas que eu convivo... Não, foi o que a gente falou antes, do Caio Castro, do Humberto. Não, eu não conheço, só a frase que eu dei pra ele. Ah, então, era do, aquele bloco anterior, vai lá, volta. Perto play. Não, aí eu usei entender. Essa frase pra dar pra sim, ele. Claro, isso, aí, então. Entendeu? Isso. Gente, eu então sabia, volta mais, mas eu não queria atrapalhar a linha de raciocínio do Bip Bip. Ah, muito obrigado. Tá certo, você tá certíssimo. É. Tava até cheirando. Agora, existem alguns famosos que assumiram a homossexualidade após a fama. Essa eu quero ver. Ali estão as fotinhos deles. Muito Sam bom, Smith, Rick Martin. Ai, meu Deus do céu, que calor que me deu falando essa palavra. Pode você falar Rick Martin, eu já chorei. Rick Martin. Christian Chaves, o blogueiro Frederico De Vito. Atriz norte-americana Ellen Page. Atriz do Glee, Jenny Lynch. O jovem ator Chris Colfer. O cantor Adam Lambert, entre outros. Meu, esse armário é muito grande. Ainda, agora tem na muita novela coisa, das muita nove, gente pra sair novela desse das nove, tem aquele menino, ele é um novo ator, mas ele é um negro que joga capoeira. Sim. Ah, eu não assisto essa novela. Eu também não assisto. Não assisto? Não. Por que não assisto? Isso é preconceito. Não, é porque a minha filha assiste a Poliana no SBT, que eu fiz a Poliana no SBT, então, entendeu? Era você que tem que estar assistindo a Poliana, porque ela que ia te entrevistar. Você agora deu mó fora, tá vendo? Porque vem falar que assiste o quê? A Globo. Eu não falei que assisto. Mas disse que ela era preconceituosa e não assisti. Novela da Globo. Agora você que tem preconceito que não assiste a Usurpadora, é isso? Que usurpadora, a criatura? Poliana? A Poliana. Ele não assiste isso. Sabe o que é isso? Preconceito. Porque não gosta de criança. Ai. Ah, entendeu? Porque eu não assiste gosto a Poliana. De... Uma pessoa que tem filhos não gosta de criança. Você assiste a Globo. Tem dois, uma menina e um menino. Na Globo não tem programa infantil. Tem programa infantil no SBT, que tem o Bom Dia e Companhia. Gente, eu me perdi aqui e na a Poliana. Minha pauta. Eu assisto. Entendeu? Então, assim, quando ele fala assim, olha, eu assisto a Poliana, é porque ele gosta de criança, ele gosta de ver. Ele fala, ai, que bonitinho, ai, que coque bonitinho que ela fez de cabelo. Gosto. Mas vamos para a próxima. Olha, existe um livro que revela a vida secreta das estrelas de Hollywood. Ai, o meu sonho é ir para Hollywood. Meu sonho é ter minha vida lá nesse livro. Ah, nossa, que também, beleza. Também pode ser, mas ó, se eu for para Hollywood, eu vou ser uma pessoa muito feliz. O livro Serviço Completo, La Secreta Vida Sexual de las Estrelas de Hollywood... De 328 páginas. Meu Deus, quanta fofoca que deve ter lá. Meu Deus, que babado. Se a minha vida tivesse lá 300 páginas, era só minha. Nossa, olha, em Hollywood, onde era frentista de um posto de gasolina, Bowers começou a encantar homens e mulheres. Walter Pidgeon, que fez personagens respeitáveis, como o Sr. Curry, abordou. O que vai fazer no restante do dia? Nada, claro, pois o jovem simpático, sexualmente bem dotado, bissexual definido, não tinha preconceito. O livro foi escrito em parceria com o produtor e roteirista Lionel Friedberg, que entrevistou Bowers exaustivamente. Ui, eles devem ter cansado. Eu quero saber como... Exaustivamente me lembra outras coisas. Não, eu quero saber quando é que você foi para Hollywood. Eu não fui ainda, mas como eu vou. Como é que você sabe que o rapaz era bem dotado? Não sei, tá aqui na fofoca. Não, mas aí, tá na internet. Você falou com propriedade no assunto. Não, eu falei, ela foi pra Hollywood e eu não tava sabendo. Ó, na boca do sapo. Na boca do sapo. Quem seria? Gente, a boca do sapo hoje. A boca do sapo. Você vai amar a boca do sapo. Eu você vou. Não viu? Quatro. Você não viu que a diretora colocou na boca do sapo? Surpresa. A possível soltura do Lula? Olha lá, o Lula. Olha lá, levando uma chinelada na bunda, pelada. Peraí. Adorei. Então é o seguinte, meu, isso tem uma coisa ruim. Porque estragou o churrasco, a carne, do lá que fizeram pra ele já. Já fizeram churrasco no sindicato ele. Aqui em São Bernardo? Fizeram em São Bernardo um churrasco, mas ele não veio. Ainda agora bem, porque pelo menos eu consegui dormir, porque eu moro perto do sindicato, aquelas merda da desculpa. Então, mas aquelas porcaria daqueles helicópteros o tempo todo, rodando aquela época, a gente não dormia de madrugada. Mas o que vai pra boca do sapo? É a bunda do Lula? Tentativa frustrada de liberdade forçada do ex-presidente Lula. Ah, mas ele não foi solto. Não, não foi. Então, É por isso que eu falo. Tentativa. Ele não pode ser preso. Ele pode ou não pode ser? A Dilma mesmo falou, ele não pode ser preso porque ele não está solto. Porque se ele for solto, ele vai preso. Entendeu? Mas é muito complexo. Mas é mais ou menos isso. Ó, vamos de novo. Ó. Ele não pode ser solto porque ele está preso.
Agora, se ele chegar a ser solto, ele vai ser preso. Isso é muito importante as pessoas saberem. Então, Na boca do sapo, eu vou dizer uma coisa pro como é que é o nome dele? Fanreto? Fanvreto? Como é que é o nome do... Tu aí, que é 19 anos petista, como é que é o... Favreto. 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 Sim, ele é, senhor, ele é juiz. Podia ter um nome mais fácil. Vou dizer uma coisa. Gente, vamos colaborar com o Brasil? Agora que a gente está conseguindo botar as coisas em ordem, nos trilhos, tentando, pelo menos. Vamos colaborar? Se você é petista, você está com o rabo preso, que você queria soltar o Lula? É isso. Então resolve o problema com eles. Deixa o resto do Brasil livre disso tudo isso. E não tenta soltar a mão de novo. Vou falar uma coisa. O índice de mortalidade infantil no Brasil dobrou, porque todo o dinheiro que as pessoas estão usando em jatinho, em aumento de salário, que agora é 5 mil o teto, né? Aumentou 5 mil de 33 para 38. Olha que o teto do funcionário. Então, isso daí vai acarretar milhões de buracos. E a criança não tem vacina, as crianças não têm cuidado. Pô, tá morrendo muita gente porque não tem remédio. Tem uma amiga que tem remédio de câncer. Nunca teve. Não pega remédio mais de graça, não tem. Então, tá uma zona. Então, foi o seguinte. Mano, agora a gente vai se divertir. Então, o negócio é fazer... Ele tem que fazer o break, ele vai dançar break no final, porque ele já falou... Não, mas você ia falar uma coisa, Marcos. Vocês estão contra? Vocês não votariam no Lula? De jeito nenhum. Olha aquele minuto de silêncio. Porque aqui é o seguinte. Eu acho que agora nós vamos ver o que vai acontecer. Eu já votei. Foi ele meu candidato. Eu já votei também, só que assim. Não votaria mais. Eu ainda. Eu vou ver ainda quando vai ter a televisão. A gente não pode falar que nesse. Eu não. Gastar água, não beberei. Eu sou sincero em dizer. Você votaria? Votaria sim, porque eu passei de uma fase, assim, de um estado de vida, vamos dizer assim, financeiramente falando, para outro na gestão Lula. Uhum. Então ele me ajudou bastante. E para quem mora na Zona Leste. Foi muito beneficiado na questão Lula. Então, eu acho que assim. Em contrapartida, ele roubou pra caramba. Não, mas ele todo faliu. Mundo roubou. Não rouba. Todo mundo roubou. Qual o PTB, nem ninguém faliu a Petrobras, PCB, BNDE, então. O PC. Mas pelo menos ele pensou na minoria. Ele pensou nos mais desfavorecidos. E no bolso dele. E no bolsinho dele. Bom, então foi. Agora já foi. Mas a política é o seguinte: é uma briga política, Lula, né? Olha, na boa. Ui! Vamos se pegar eu como... Dicas cultural. Gente, eu preciso falar do meu espetáculo. Estou ensaiando no Teatro Bibi Ferreira, com a produção do Chesco, direção de Orlando Vieira. O espetáculo E a Vida Continua é um dos best-sellers do Chico Xavier. Foi editado por André Luiz. Somos 9 atores no elenco. O espetáculo está ficando lindo. Tá ficando muito legal. Quero assistir. E eu queria passar... Lá, se você não for assistir, se quero acompanha. Assistir. Eu vou mandar um abraço eu quero passar o nosso videozinho. Passa Chesco o nosso Burger. Videozinho, por favor. Oi, pessoal da UpTV, tudo bem? Nós somos o espetáculo E a Vida Continua. De Chico Xavier. Ditado por André Luiz. Estreia dia 5 de agosto. Teatro Bibi Ferreira. Todos os domingos às 17h30. Esperamos por vocês. Vem! Nossa, que legal. Grande elenco, hein? Alta produção. Alta produção. Gente, vocês viram? A gente fez um jogral. Muito bom. O Chesco, seu amigo Chesco, ele nos dirigiu no jogral. Sim. Então ele colocou a gente assim num triângulo aberto. Nossa, que legal. Oi? Cada um falava uma coisinha, né? Muito um bom. Um grauzinho. Sim. Mas então, vamos lá. Estreia dia 5 de agosto, Teatro Bibi Ferreira, todos os domingos às 17h30. Ó, ali é fácil Chico estacionar, Xavier, hein? Ditado pelo André Luiz. Ali é fácil estacionar. Ó, fácil estacionar, o teatro é supimpa, tem uma pipoca na frente que é uma delícia. Eu vou lá. E vamos lá, né? Vamos lá. Agora... A Louca e Ciumenta é uma comédia de um amigo, do Nil Fernandes, que está lá na Raposo Tavares. Eu gostaria que vocês fossem assistir também, vocês vão se divertir bastante nessa comédia. Era para o Nil estar aqui com a gente, mas ele teve um probleminha de saúde e foi parar no hospital. Mas, enfim, Louca, Ciumenta, Shopping Raposo Tavares. Isso, muito bom. Essa comédia é baseada na minha vida. É louca, mesmo? Ciumenta. Sim, Louca, Ciumenta, descontrolada, totalmente fora da casinha. É mesmo? Que legal, cara. O que você faz agora? Eu sou empresário. Tá, não.
Ui! Não, olha pra lá. Você leu o meu pensamento? É, você é empresária. Sim, é eu sou. Empresária do mundo da beleza. Da beleza. Eu tenho. Ela tem um spa feminino em Artur Alvim. Em Artur Alvim. Tem lá um spazinho bacana. Que ele, ali a gente chama de Nova York, porque é o diferencial do bairro, aonde ele mora. Todo mundo conhece ele, você chega lá, todo mundo conhece. Quais são as dicas? A dica do Beca. Dica do Beca hoje. Olha lá. A dica do Beca. Mano, é o seguinte, ó, o meu cabeleireiro que vocês estão vendo aí, ele é o top do mercado. Ele é cabeleireiro de vários artistas, como vocês viram. Ih, tem muita foto. É que se for ficar pondo foto de todos os artistas que tem aqui, vou ficar 3 dias aqui só pondo foto dele com o artista. O salão dele fica na Vila Boim 85. Vai lá, você me encontra lá. Vai, vamos cortar o cabelo, olha que bonito. Faz costeleta, faz a unha, o pé depila. Tem a unha do pé, faz bigode, tira buço, faz cotovelo, tudo o que você quer. É, então, ótimo. Ah, vocês fazem todo tipo de depilação? Total. Até o Blaze lá em Blaus. Ah, adoro. Tudo. Vai nos Blaus e de Blaze. Tudo. Gente, eu gostaria de divulgar um e-mail nosso. O e-mail nosso foi ótimo, sim, né? Nosso participe @uptv.com.br. Caso vocês queiram se candidatar a vir ao nosso programa ou qualquer programa, sim, da emissora, enviar dicas, enviar fofocas, acontecimentos, sim, né? Faz que nem o Marquinhos, se inscreve, ficou aqui na fila. O Marquinhos chegou aqui na segunda à noite. Ficou, sim, lá esperando até ele se montar. Acabou agora. Então, assim, ele ficou ontem. Faça que nem ele. Vem aqui na Up TV na segunda-feira à noite, que na terça a gente está aqui gravando. Olha, eu só batei um batom e entrei. Ah, é verdade. É natural. Divulga para a galera as tuas redes sociais. Olha, pessoas, é Eventos Mulher Feijoada no Facebook, no Instagram Mulher Feijoada. Estou 2 vezes por semana na Transcontinental 104,7. Com o Café com Bobagem. Oh, meus amigos, abraço aí pro Zé. Então é aquela de Mogi? De Mogi. É, pô. Eu fui lá da entrevista no passado, no espetáculo que eu tava. Meu, Café eu com fui. Bobagem é top. Galerinha, eu top. Eu fui do Café com Bobagem. Você foi? Eu fui. Já que você não foi no dia que eu não tava, então. É. Eu passo 2 vezes por semana. Não é o... O Zé Américo, Pardinho, Padilha. O Pardinho. Esse aí. É. Ele é meu patrão aqui há 6 anos. Pardini, então, gente boa, cara. Ah, fui no dia que você não tava. É que eu passo lá 2 vezes por semana por conta do salão. Ah, entendi. Então é meio corrido. E ele fazia também, ele fazia a Nani Venâncio, fofoca da Mulher Feijoada, misturava na panela o rabo com a língua. Ai, e a meu Deus do céu. Não, rabo com a língua. Vamos encerrar esse programa. Não, ela fazia uma mistura. Que o bicho tá pegando a língua, aqui. A orelha, o rabo. Quer falar mais alguma coisa? Quero sim, ó, mandar um beijo aí para todas as pessoas que estão nos assistindo, mandar um beijo também para quem não está nos assistindo, porque quem sabe no além vai receber. E também quero mandar um abraço para a Drica, que é a minha cantora, e o meu escritor João Lucas e Diogo, que também são meus artistas, beijo pra vocês. Beijo, Marquinho, obrigado por tudo. Marquinhos, mais algum recadinho? Não, eu queria mandar um beijo pro Nego do Borel. Dizer, sim, que se ele for gravar outro clipe, eu estou à disposição. Meu, tinha que fazer lá em Artur Alvim. Eu também acho, ele devia fazer lá em Artur Alvim. Exatamente. Vem, passa uma semana na minha casa pra gente poder treinar o beijo. Exatamente. Tá, já tem que ser beijo técnico, você sabe. Beijo de novela, não pode ser beijo, Mas no outro ele não deu beijo de novela. Oh, meu Deus do céu. Não, meu amor, ele só fez na frente das câmeras aquilo que ele já fazia atrás das câmeras. Vai, Nego do Borel, vai. Gente, eu quero pedir para você que está aí nos assistindo. Eu e Bip ainda estamos procurando patrocinadores para o nosso programa. Nós já temos alguns parceiros, mas todos são muito bem-vindos aqui com a gente. Então, venha nos patrocinar, venha trazer aí um pouquinho da sua empresa dentro do nosso programa. Deise Paz, você me encontra no Instagram e me encontra no Facebook e também no YouTube, que eu tenho lá o meu canal no YouTube. Muito obrigada. Obrigado, Deise. Obrigada pela parceria de novo. Então, @CorreiaBipBip. E, Instagram, gente, façam o bem sem olhar a quem. Beijos. E a gente foi.